no Serra Dourada, nós conseguimos assinar, está assinado. Acredito que a partir de segunda-feira vai estar a equipe aqui, eu acho que de manhã, de tarde e à noite. Se precisar, nós vamos vir trabalhar também e ajudar para que o começo do campeonato seja, estejamos todos prontos para acontecer.